Ves ahí. Prende, prende. Ayo, Parrish, this shit high, boy. Wait, are we in the experience we meant? Vai na fé, vai na fé. Por que eu não tenho fé nem em clicar por ali, mano? Vai na fé. Oh, não dá, mano. Por que eu não tenho fé nem em clicar? Ó, se eu não for na fé, dá 230. 230, mano. 230 dá tempo de levar uma chapada. Vamos. 240. Duzentos, velho, agora não consigo, vai ser a duzentos, não sei o que. Eu tinha isto feito, filho. Tinha isto feito. Mas tu és retardado. Obrigado. É isso, não é? Está a viver. É viver em Portugal, não é? Vou estar a tentar. Imagina ter amigos. O pior é que vamos ser, né? Só. Amigos ingleses. Eu não ficava aí, não é por nada, não sei se estava. Oh, olha. Você está aqui, cara. Não, eu estou aqui de... Olha. Não, esse aí é do jogo. Um caralho desse. Esse aí é pouco PlayStation. Kurama, por que que eu posso ir? Kurama. Por que que morreu também? A site não está muito amigável para si. Mata alguém! Se vais morrer, eu. Assim vai curar-me. Tu vês? Pela. Foi, tu sabe. Ayo, Parrish, this shit high, boy. Ai, ai. Estava a ter que ficar em bot, puto. Era bom. Eu, que
tá dando para tiro? Porque eu pensava que não era meu. Eu não tenho saída. O beast. This shit high, boy. Estou feliz, posso sorrir. Mesmo assim, me desculpa por partir. Passa a zingar, sempre como for. Só dá pra curar, a dor com amor. Mas para doar, querido. Por isso que o cara existe. O controle nunca vence. O que é hoje? Um pássaro no céu. Tão pequeno, mas é uma fadinha. Se não sabermos a nisso, alguém se eu ando nesse com esses dois naturais. Eu preciso muito por fadinha e viver demais. Mato o gato, aprendi com o meu pai. Mas o que é que eu quero? É sério, senhor? É sério? E depois, mano? Dá uma balada? Dá. Nunca vai acontecer porque é 72 e 7. Mano, morres ou não morres? Como é que é? Jesus, mate. Ganhei pelo menos a partida com o Tinsky.
Ganha do Bye. Mano, tá sempre quando estamos certo, isso é FNCS, mano. É, isso é FNCS, não. Tentar se ligar, mas sim. Seu menino dá pra ver 70 bombas. Dois pés ainda. O Ben tentou odiá-la. Como é que tu não podes gostar de uma pessoa fofa? Por que eu disse isto? Agora sim, mais duas kills no mínimo. Tenho é pouco. Não vai dar tempo. Dá tempo. Tens uma view, mata este gajo. Cura. Acho que tem light. Estavas tão quase a descer a mim, jogo. Era só. Nós jogámos uma hora de Rocket League. Irritar-me com o caralho que ele veio. Ai, ah, porquê que eu não fui jogar o meu? Deixa o pu. Não, também não vai. Deixa aí. Prende. Ayo, Parrish, this shit high, boy. Ganhamos, boy.